Muito obrigado para você que se encontra junto com a gente aqui na Coluna Drone. Moçada, muito obrigado mesmo por fazer da Coluna Drone um canal que cresce muito, de uma forma bem rápida, um canal simples, mas com certeza de um conteúdo bem legal para vocês. Muito obrigado para você que é inscrito no canal, para você que deixa o seu like também. A gente agradece para você que também divulga o nosso canal nas redes sociais, aí nos seus grupos de WhatsApp e tudo mais. Muito obrigado de verdade, tá bom? Para você que ainda não conhece esse projeto aqui da Coluna Drone, fica o nosso convite. Por favor, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana nós temos um vídeo novo aqui para vocês. Moçada, da mesma forma que nós fizemos com o Midrone, nós estamos fazendo também aqui com o DJI Spark, que é mostrar para vocês, terem uma ideia da qualidade das imagens do voo noturno, né, das imagens à noite do self-drone da DJI, tá ok? Lembrando que é uma prova de fogo, né, para todo tipo de, tanto câmera quanto drones, tá? Imagens noturnas, que precisa realmente de uma boa estabilização para captar as imagens. Afinal de contas, são uma baixa luminosidade, precisa aí de uma boa estabilização, tá bom? O que a gente pode perceber é que as imagens são boas, tá? Embora temos aí alguns defeitinhos, algumas características, né, diferentes, né? Mas o que eu acho legal, moçada, é que a gente, diferentemente do que aconteceu no Midrone, né, no DJI Spark nós temos volume nas áreas que são completamente, ou então as áreas que são bastante escuras, né, você não percebe aquela característica de pixel desligado, você vê contorno na região mais escuras nas imagens, tá bom? Como a gente também vai perceber também nas fotos que daqui a pouquinho a gente vai ver, tá bom? Podemos perceber também o contraste aí, ou melhor, as cores, são cores bem definidas, tá bom? Gostei bastante das cores e da qualidade das imagens, mas isso não quer, não, eu não fui muito de acordo, não gostei muito em relação às fotos, como a gente tá vendo aí na tela agora, tá? As imagens que a gente conseguiu captar com o self-drone da DJI, elas são, digamos assim, elas não são fidedignas tanto quanto no Midrone, tá? Outra coisa, por se tratar de ser um self-drone e ter apenas dois eixos no gimbal, a gente percebeu uma característica aí de, como a gente tá vendo aí nessa foto aí, tá? No detalhe da foto. Repare que existe aí essa condição aí de esses riscos aí demonstra uma falha ou uma baixa estabilização nas imagens, tá? Mais uma vez eu digo, é uma prova de fogo para toda câmera, todo câmera DSLR, câmeras normais e também o que dirá de drones, né? Afinal de contas, eles estão voando ao sabor dos ventos muitas das vezes. Então a gente percebe aí que, diferentemente do Midrone, nós temos não temos aquela estabilização mais apurada, não é? O gimbal, faz falta de um gimbal 3 eixo no aparelhinho da DJI, tá bom? Bom, agora nós estamos vendo aí imagens aqui de São Paulo, tá bom? Lembrando que esse voo está devidamente foi devidamente informado lá no Sarpas, no DSEA, tá? Tudo bonitinho, o drone também ele é homologado também, tá bom? Tudo certinho. E nós estamos vendo aí, mais uma vez, aí como são fortes as cores, principalmente as cores amarelas, né? Amareladas, né? Elas são bastante fortes, bastante intensas, não é? Tá, não pode até não ser... algumas pessoas não curtem muito, né? Esses pontos tão amarelos assim, que não são percebidos, por exemplo, num concorrente que é o Midrone, né? Mas você pode ali ajustar ali o balancinho ali de branco, então fazer alguma alteração, você vai conseguir resultados melhores nesse aspecto, tá bom? Lembrando mais uma vez, tá, pessoal, as imagens que vocês estão vendo são imagens com as configurações de fábrica do nosso dronezinho aí da DJI, tá bom? Mais uma vez também gostei aí em relação a nitidez, também achei bacana o contraste, também achei razoável, tá?
alguns pontos, né, principalmente quando você sai de uma área muito muito escura para uma muito clara. Em alguns momentos eu percebi que ela demorava um pouquinho para poder fazer aquele ajuste, né, fazer aquela, digamos assim, esquecer daquela região mais escura que está entrando uma região mais clara, não é? Mas de qualquer forma, acho tá valendo aí essas imagens bem bacanas aí. Você vai conseguir boas imagens você ajustando a sua câmera ao seu gosto, né? Isso é muito subjetivo, né? Então você vai conseguir boas imagens aí com o seu DJI Spark. Para finalizar, temos as imagens aí do metrô, tá? Nessa imagem que vocês estão vendo, eu apenas cropei a imagem, ou seja, eu apenas cortei a imagem para poder parecer que o drone estava mais próximo do que está efetivamente, tá bom? Para poder a gente poder ter essa visualização aí de movimento aí da luz, iria ficar rastro, assim como ficou, por exemplo, lá nas fotos, tá bom? Sendo assim, moçada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando mais uma vez, tá? Se você curte drones, se você gosta do assunto, por favor, se inscreva agora aqui na Coluna Drone. Toda semana, inclusive durante a semana, nós temos vídeo novo aqui para vocês. Um forte abraço a todos, moçada.